Se eu tenho catarata e óleo de silicone, preciso operar as duas coisas? Tudo bom, pessoal? Aqui quem fala é Mário Bula, médico oftalmologista, cirurgião de retina. Seja mais uma vez muito bem-vindo ao canal Retina e Vítreo, que é o seu local de retirar todas as dúvidas sobre a área da retina. Inclusive, nós temos feito muitos vídeos respondendo às perguntas de vocês, às perguntas dos nossos seguidores aqui do canal. Hoje é mais uma vez este tipo de vídeo, onde o nosso seguidor relata que tem catarata, já uma catarata mais ou menos avançada, e está com óleo de silicone dentro do olho. A questão é se é necessário remover a catarata antes ou junto com a remoção do óleo de silicone. Então, é claro, eu gosto aqui de lembrar que a minha pergunta não vale exatamente para o caso dele, porque somente o médico dele, somente examinando, é que nós podemos dar o diagnóstico e o tratamento correto. Mas as perguntas servem para nós comentarmos de uma forma geral sobre as doenças da retina e para que vocês possam entender um pouco melhor como funciona este tipo de situação. Lembrando então, o óleo de silicone é o que nós chamamos de tamponante interno. Da mesma forma que o gás é uma substância que nós colocamos dentro do olho ao final da cirurgia de vitrectomia para ajudar a estabilizar a retina. Por exemplo, um paciente que teve um descolamento de retina, tem um buraco na retina, nós vamos deixar lá o óleo, o gás, para fazer o tamponamento, para tampar este buraco, e isto permite com que a retina cicatrize normalmente no seu lugar, volte a ficar colada. O gás desaparece por conta própria após 1 ou 2 meses, e o óleo de silicone fica lá até nós realizarmos um outro procedimento para removê-lo. E a presença da catarata neste tipo de situação é muito comum, muitas vezes porque o paciente já tem uma certa idade, ou então até em pacientes mais jovens após uma vitrectomia, após as doenças que levam à vitrectomia também, pode ser precipitada uma catarata mais precoce, e a presença do gás e do óleo de silicone dentro do olho também aceleram o desenvolvimento da catarata. Então, esta situação de estar com óleo de silicone dentro do olho e ter catarata é extremamente comum. E de uma forma bem geral, se o paciente está com as duas coisas, a catarata e o óleo de silicone, é indicado sim fazer a cirurgia para resolver os dois problemas. Alguns médicos preferem até operar a catarata e algum tempo depois remover o óleo de silicone. É claro, há situações onde o óleo de silicone não pode ser removido, quando nós estamos desconfiados que a retina vai descolar novamente. Muitas vezes nós deixamos o óleo de silicone a longo prazo dentro do olho, mas na grande maioria das vezes o plano é remover o óleo de silicone. Então, se o paciente está com catarata e óleo de silicone, a conduta mais comum é realizar as duas cirurgias no mesmo procedimento. Ou seja, marcar no bloco cirúrgico tanto a remoção da catarata, um implante da lente intraocular, que é uma lentezinha artificial de acrílico que vai substituir o cristalino, e fazer a remoção do óleo de silicone. Nós já temos um vídeo muito interessante que nós mostramos como funciona a remoção do óleo de silicone. Mas para exemplificar, eu vou usar um modelinho. Então, para vocês entenderem, catarata é quando o cristalino fica opaco, é aqui na parte mais anterior do olho. E o óleo de silicone preenche a cavidade vítrea, que é aqui mais para trás. Na cirurgia, então, nós vamos realizar inicialmente uma pequena incisãozinha na córnea, remover o cristalino que está opaco, que é a catarata, implantar a lente intraocular e, através de pequenas incisões, que são as mesmas para realizar a vitrectomia, que é colocar pequenos trocáteres, que são pequenas pecinhas aqui assim, nós vamos infundir o BSS, que é um soro, e conforme o soro vai entrando para dentro do olho, nós vamos removendo o óleo de silicone através dos trocáteres. Após a remoção do óleo de silicone, nós geralmente deixamos o olho com BSS, que é uma substância como se fosse um soro, que automaticamente vai sendo substituída pelo humor aquoso, que é o líquido natural do olho, mas a fórmula dele é muito parecida com a do humor aquoso. Então, é um tipo de situação, é um líquido que permite uma recuperação mais rápida da visão, ou em algumas situações nós podemos deixar o olho preenchido por ar ou até por gás, quando nós julgarmos que é necessário deixar a retina protegida um pouco mais de tempo após a remoção do óleo de silicone. E claro, existem situações onde realmente a retina está numa situação muito frágil,
onde pode ser até indicada a recolocação do óleo de silicone para que a retina não venha a descolar novamente. Mas isto, felizmente, não é tão comum assim. Se você tiver mais alguma dúvida sobre este assunto, aproveite para deixar um comentário. Não esqueça de deixar o like, inscrever-se no canal e até o próximo vídeo aqui no canal Retina e Vítreo.